porta! Soprar! E deu barco à casa! Os dois porquinhos mal puderam olhar para trás, no meio daquela destruição. Os viram assustados para a casa do porquinho mais velho. Irmão, o lobo destruiu as nossas casas, precisamos de abrigo. Para terem acesso à minha casa é preciso um convite. Vocês têm ou não? Não temos, mas precisamos de ajuda. Para que é que eu vos deixaria entrar? Vocês nem me ajudaram a construir a minha própria casa? Podemos trabalhar, fazemos todas as tarefas que não quiseres fazer. Mesmo contrariado, o porquinho mais velho deixou entrar os dois irmãos. O lobo, após tomar posse das terras do porquinho do meio, marchou mais uma vez em direção à casa de Jorge. Abre a porta! Vai-te embora! Abre a porta! Não, soprar! E dê um barco à casa. De um lado a outro, na busca de um lugar seguro para viver. Sem casas, sem memórias, sem abrigo, apenas com a esperança de que dias melhores viriam. Bandeiras rasgadas, resíduos do lar,
As mágoas passadas tornam a portar. Dói ainda mais, de nada valeu. Rebentam-me as balas, mas posso esperar. Rebentam-me as águas, nem pude chorar. Caímos no chão, caímos no chão. Ecoam sirenes, começo a voar. Mergulho na terra até te estancar. Debaixo do chão, debaixo do chão. E se eu voltar? Nascer aqui neste lugar, quero ser flor, que a guerra um dia há de acabar. E se eu voltar a renascer aqui neste lugar, quero ser flor, que a guerra um dia há de acabar.